Olá, viva! Cá estamos então para mais uma edição da Nova Manhã, edição para esta sexta-feira, o dia 7 de dezembro. 16 graus de máxima para hoje, 7 de mínima, o céu nublado, mas cobertas lá para a tarde, ondulação com cerca de 2 metros de altura. Esta é a televisão da Póvoa de Varzim e Vila de Conde, de segunda a sexta, sempre depois das 9 da manhã. Cá estamos com uma nova manhã para si. Hoje, por ser sexta-feira, vamos ter a rubrica Teatralidades, mais lá para a frente, na programação da Norte Litoral TV, às 11h30. Eduardo Nuno Faria aqui vai estar com o seu programa sobre as histórias do teatro. Para já, e antes de olharmos lá para fora, também uma indicação das farmácias de serviço para hoje, na Póvoa de Varzim, a Farmácia Faria, Vila de Conde, a Farmácia Nova da Vila. Olhamos então lá para fora e para vermos que o dia de hoje amanheceu então cinzentão, é isso que nós vamos ver já a seguir, tudo cinzento. Por exemplo, estas imagens em direto da praia de Aguçadora, Póvoa de Varzim, a marginal de Aguçadora, com baixa mar, e vemos que está realmente um dia muito cinzento. Podemos também olhar para Azurara, Vila de Conte, do lado do Rio Ave, baixa mar, o mar calminho nesta manhã, não é? É isso que nós também conseguimos ver aqui nestas imagens em direto de Azurara, aliás, de Azurara, Vila de Conde. Há pouco as imagens também de Aguçadora, Póvoa de Varzim. Muitas gaivotas por ali digamos que um dia simpático, apesar de estar assim cinzento. Mas vamos lá saber como é que vai estar o tempo para hoje, segundo o Instituto Português do Mar e da Atmosfera. Cá está, para hoje, aqui no norte de Portugal, a chuva vai estar presente, pelo menos chuva fraca durante o dia de hoje, e as temperaturas, tal como dissemos, na casa dos 16 graus de máxima, 8, 9 de mínima aqui para o norte do país. Em relação ao fim de semana, até porque amanhã é feriado, podemos ver que amanhã vamos ter já o sol a espreitar, embora com nuvens altas, as temperaturas também na casa dos 15, 16 graus a nível de máxima, e no domingo também temos sol para o fim de semana. Ora, aí está. Portanto, vai ser um fim de semana de sol, como convém, até porque é feriado nacional que está por aí a chegar, com as festas de Nossa Senhora da Conceição na Póvoa de Varzim e um pouco por todo lado. E tal como dissemos, amanhã vamos ter na Póvoa de Varzim as festas de Nossa Senhora da Conceição, em frente ao Castelo, no Largo do Castelo, umas festas que eu me habituei sempre a ver desde miúdo, com o famoso homem a subir ao pau encebado, o que vai acontecer também amanhã. E vamos ter também, digamos que durante todo o fim de semana, espetáculos, para além dos grupos folclóricos, etnográficos que por lá vão passar, também artistas. Por exemplo, no domingo vamos ter a fadista Sílvia Raquel e também o Miguel Laranjeira, que vão animar a tarde de domingo, mas amanhã às 6 da tarde, e depois de subir ao pau encebado, em palco vou lá estar com a minha colega Ana Oliveira. Uma das canções que nós reservamos para si, amanhã, este sábado, precisamente feriado nacional, dia de Nossa Senhora da Conceição, tem a ver com o Natal. O Natal vai ser agora, sai para a rua, está na hora. Tanta neve a cair, tanta gente a sorrir. Há luzinhas a piscar, pelas ruas a brilhar. E há prendas para oferecer, já sei o que quero ter. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais. Pois neste Natal, tudo quanto eu peço é paz. A magia está no ar.
crianças a cantar e um velho barba branca a quem todos chamam Santa. Nesta noite o Pai Natal transformado espacial, com as renas a voar e brinquedos para dar. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais, pois neste Natal tudo quanto eu penso é paz. E em cada casa e em cada sala há um Pai Natal com quem a gente fala. De consolada, alegria rabanada, os presentes sapatinho debaixo do pinheirinho. Não quero nada demais, uma notícia para os jornais, pois neste Natal tudo quanto eu penso é paz. Tudo quanto eu peço é paz, uma das canções para amanhã, nas festas da Senhora da Conceição. Às 6 da tarde lá vou estar com a minha colega Ana Oliveira, mas antes há também, então, muita animação no palco. Quanto mais não seja o homem a subir ao pau encebado aqui na Póvoa de Varzim. Para já, voltamos a olhar lá para fora, imagens que nos chegam então em direto da praia da Póvoa de Varzim, onde é que ela está, onde é que ela está, aqui imagens em direto de Aguçadora, Póvoa de Varzim, a marginal de Aguçadora, com o mar assim em tempo de baixa mar, nesta altura, e tudo muito cinzento. O mesmo acontece, já estamos a ver agora imagens em direto de Azurara, Vila do Conde, também com baixa mar, e estas imagens que estamos a ver também em direto do lado de lá, temos ali Mindelo, imagens em direto de Vila do Conde. Nós vamos continuar em frente com o nosso programa e agora para também olharmos as primeiras páginas dos jornais, é a nossa habitual revista de imprensa, não sem antes lembrarmos as farmácias de serviço para hoje. Daqui a pouco também vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos, mas para já então fica aí a lembrança de que para hoje a farmácia de serviço na Póvoa de Varzim é a farmácia Faria, na Praça do Almada, já em Vila do Conde, é a farmácia Nova da Vila, que hoje vai estar de serviço. Para já, olhamos as primeiras páginas dos jornais. Primeira página do jornal Correio da Manhã, 281 mil funcionários pressionam orçamento de Estado. Ora, aí está. E depois temos ali também o destaque para o agressor da grávida, que está livre de prisão. Ali está ele a ser dominado por um polícia à paisana que por ali estava a passar. Vamos para a primeira página do jornal de notícias, árbitros emboscados e ameaçados por jogadores de futebol, é o grande título. E depois temos ali também o último ato da senhora Europa, Angela Merkel. É o grande destaque também. O Hospital de Viena do Castelo traz ao mundo bebés de 18 países. É também outro dos destaques nesta primeira página. Olhamos agora o Público. Centeno aperta controlo à entrada de novos funcionários no Estado. É o grande destaque, mas também para a revista Y. O destaque na primeira página para Sam da Kid. Olhamos agora os jornais desportivos. Pelo menos eu gostava de olhar um jornal desportivo. Ora, cá está o jornal A Bola.
com Nani. Sporting está em negociações adiantadas com o empresário do jogador. Benfica chega a acordo com Paços Ferreira, rivais em luta por Luís Filipe. Parecia o Nani, mas não. É mesmo o Luís Filipe nesta primeira página do jornal A Bola, a fazer a primeira página do jornal desportivo. Quanto ao Record, também Luís Filipe, Águia em janeiro, será? Ou será que vai ser o Sporting? Já ficamos na dúvida. E depois, a primeira página do jornal, o jogo com Sérgio Conceição em contra-ataque e reage às polémicas do derby no Bessa. Lá em cima, Jiménez rende mais 38 milhões para o Benfica. Cá está, então, são estas as primeiras páginas dos jornais, aqui nesta edição da Nova Manhã. Nova manhã, de segunda à sexta-feira, sempre na sua companhia. Gostamos também de olhar lá para fora, de viajar para outros países e vamos até ao Brasil para vermos imagens em direto do Rio de Janeiro. Tudo muito cinzento também no Rio de Janeiro, portanto, apesar de lá estarmos na primavera, quase a chegarmos ao verão, tudo cinzento no Rio de Janeiro. O calçadão aqui são 6 da manhã no Rio de Janeiro, 6:17, e muita gente ali no calçadão, muita gente já na praia, a fazer a sua caminhada da manhã, como é habitual no Brasil. Não há assim tanto trânsito como isso às 6 da manhã, mas cá está, quase em tempo de Natal, o Rio de Janeiro, com este tempo fantástico. Estão 25 graus no Rio de Janeiro, nesta altura, às 6:20 da manhã. Imagens em direto, então, do Rio de Janeiro, esta manhã. Um grande abraço para todos os portugueses, especialmente os polveiros e vilacondenses que nos acompanham em direto no Rio de Janeiro. E no Brasil, diga-se. Altura para ficarmos com as nossas plataformas, em que pode ver a Norte Litoral TV. Já sabem que estamos em direto nesta altura em www.nortelitoral.tv, é a nossa página, o nosso site. Também na Mel, se bem que a Mel ultimamente, nestes últimos 3, 4 dias, tem apresentado alguns problemas, tanto na programação normal como na programação em direto, mas estamos lá em 18:25:15, é este o nosso código. Também no YouTube, o nosso canal Norte Litoral TV, na SAP Vídeos e duas páginas no Facebook, onde também estamos em direto, a página Nova Manhã e a página do também da Norte Litoral TV. Portanto, já sabem que, calmamente, tomando o seu café da manhã, almoçando, jantando no seu café, em sua casa, através da Mel, calmamente, com o seu telemóvel em qualquer parte do mundo, ou mesmo com o seu tablet, nós cá estamos para lhe fazer a melhor companhia, sempre, em cada Nova Manhã, e é bom estar consigo. Agora vamos dar os parabéns a quem hoje faz anos. E então começamos por dar os parabéns a gente conhecida que hoje faz anos. Temos a cantora Manuela Bravo, lembram-se? 1979, sobe, sobe, balão sobe. A Manuela Bravo faz hoje 61 anos. Temos também a atriz transexual brasileira Roberta Close, de parabéns, 54 anos. A atriz norte-americana Jennifer Carpenter faz 39. E temos também o cantor vilacondense Joaco. O Joaco faz hoje 38 anos. Grande abraço ao Joaco, muitos parabéns. E então, quanto a gente ligado ao Facebook da Norte Litoral TV, para além do Joaco, temos o músico Joaquim Martins, também a Joana Fernandes está de parabéns, a Ana Sigholt também faz anos hoje, o Filipe Santos, a Vânia Neves, beijinho também para o Alberto Ribeiro, um grande abraço, a Anabela Quental, a Lourdes Santos, Emília Correia, a Luísa Mota, muita gente a fazer anos hoje, o Alberto Santos, o Pedro Faria também, o Nuno Passos, a Cristiana Marques, Alberto Berta Cruz, de parabéns hoje, Emília Queiroz, Zeferino Pereira e também Isabel Vilhena Pires, para todos os votos de muitos parabéns, muitos e longos anos de vida, se possível assim, na companhia da Norte Litoral TV.
Dizemos que o Ruaco fazia os anos, pois ele faz os anos, e ele é um dos intervenientes, precisamente na canção de Natal, que a rádio no ar estreou há 2 dias atrás e que em pouco mais de 24 horas já tem mais de 12 mil visualizações no Facebook e também no YouTube. Natal, tempo de paz, em que aqui de Vila do Conde e da Póvoa de Varzim participam, eu participo, também a minha colega Ana Oliveira, o Ruaco, pois claro, mas muitos artistas, José Malhoa, o Tausé dos Perfume, Nelson Silvia Cristiana, os Quatro Menos, enfim, tanta gente. Vamos lá ver e ouvir a canção e boas festas! Feliz Natal com a Rádio Noir. Feliz Natal. Bom Natal. Um Natal muito bom para todos. Um bom Santo Natal. Nasceu Jesus. Muito amor e muita paz. Harmonia e paz. O Natal chegou. Feliz Navidad. Abraça bien fuerte, familia y amigos. Mais um fim de ano. Chegou o Natal. É tempo de paz, esperança e alegria. É tempo de gente viver o dia. Abraça com força, família e amigos. Mais um fim de ano. Chegou o Natal, tempo de paz, esperança e alegria. É tempo da gente viver a união. É tempo da gente pregar o amor. Lembra da mensagem que Jesus deixou. Amar o seu próximo como a ti mesmo. Fazer todo dia. Seu menino Jesus.
Olá, eu sou a Angélica Santos, desejo-lhe em conjunto com toda a equipa da Norte Litoral TV um santo e feliz Natal com muita esperança no futuro. Olá, eu sou o João Couto e desejo a todos um bom Natal, um bom Ano Novo e, por que não dizê-lo, umas boas festas. O tempo pode estar de frio, mas a Norte Litoral TV veio aquecer o seu Natal. Sou a Ana Oliveira e desejo-lhe umas boas festas. Olá, eu sou o Eduardo Faria e desta vez não estou aqui para lhe apresentar o Teatralidades. Estou aqui para lhe desejar uma época natalícia plena de paz, harmonia e felicidade. Porque o teatro da vida é muito importante de ser vivido dessa forma, em harmonia e em comunhão. Por isso, desejo-lhe boas festas. Olá, eu sou a Daniela Silva e desejo-lhe um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, sempre com a Norte Litoral TV. Olá, eu sou Alfredo Costa e desejo a todos os portugueses e em particular os brasileiristas um bom Natal e um Feliz Ano Novo. Eu sou o Pedro Casanova e estou aqui na Norte Litoral TV para vos desejar a todos um santo e feliz Natal e um próspero Ano Novo. Olá, eu sou Hermógenes Mourinho e como convocado de Norte Litoral TV estou aqui para vos desejar um santo e feliz Natal com muita saúde, paz, alegria e também muitas prendas. Olá, eu sou o Mário Ferreira. Fui convocado para vos desejar um santo e feliz Natal, já se vê, sintonizando a Norte Litoral TV. Bom ano! Olá, o meu nome é Cláudia Sequeira e eu estou aqui para desejar um ótimo Natal e um feliz ano novo. Fique bem, sinta-se bem, boas festas! Estamos em tempo de paz, estamos em tempo de amor. Estamos em plena quadra festiva. Eu sou Miguel Nova e desejo a todos boas festas! Olá, eu sou a Sandra Matias e desejo a todos um feliz e santo Natal. Este é, por tradição, um tempo de paz, de amor, de fraternidade. O meu nome é Rui Nova e espero que, no novo ano que agora começa, estas não sejam apenas palavras no dicionário. Boas festas! Assim estamos a fechar portas esta nossa edição da Nova Manhã, edição para este dia 7 de dezembro, vem aí o feriado Nossa Senhora da Conceição, este sábado, um fim de semana que vai ser com sol, apesar do cinzento de hoje. Não quero mais lembrar, farmácias de serviço para hoje na Póvoa de Varzim, a Farmácia Faria, Vila de Conde, a Farmácia Nova da Vila. Estamos então a chegar ao final, ficam os votos para todos de que tenham, acima de tudo, um grande fim de semana, um fantástico fim de semana, se possível também na companhia da Norte Litoral TV. Então, grande abraço, bom feriado e bom fim de semana com a Norte Litoral TV. Bom fim de semana.